Salve, salve, rapaziada, tudo bem? Aqui é o Ares e a gente vai começar aqui. Vamos ver se a gente vai ter sorte ou azar. Sempre azar, né? Ah, sorte. E vamos ver aqui o que eu posso fazer, né? O que eu posso fazer primeiro é colocar uma linha de frente aqui para segurar isso. E segundo, colocar até isso aqui, ó. Já montadinho, ó. Dread Spears! Eager for battle! Dark Elves! Advance, Drew! Como nós que atacamos eles. End them! Infelizmente vai ter que ser assim que vamos lutar. Duruki, forward! Como eles não se movimentam? So survivors. Shades. My cane. Cold-blooded killers. Make them bleed. Mata esses leões. Eager for battle. Orders understood. Slash kill. Blood will flow. Carnage awaits. Death! Make them bleed. They attack from afar. Feel the dark arts. Back! Crush them. It must be. Vai entender o negócio. Beast Lord! Lord of Beasts! Aria! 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 We are ready! Nagarothi! Death is coming! Attack! Battle ready! Bleak swords! Understood! Shades! We understand! E lá vamos nós! Total annihilation. No mercy. We
house. Let die, weaklings. Que vencemos, expulsamos eles daqui. Vitória pírrica. Vencemos. E dá more slaves for Karand Kar. Pra escravizar. Bow before Raka. Rakath Draken. Capturei mais duas arpes. Not all beasts you seek will be available nearby, my lord. But it is possible to send your hunters. Prepare the beasts' lairs. All shall be home. Convocar caçadores, né? Na boa. Vamos caçar feras pelo mundo. Eu acho que essas feiticeiras de Ground seria legal, né? Be wary of the Rathi's schemes. Uau, um dragão negro e uma medusa. Um dragão negro eu vou querer, hein? Dragão negro eu vou querer. Tamer of Dragons. Substituir essas arpias. Mas seria legal ter um outro exército, né? Pra alocar as arpias. Tyrant of Nagaroth. Isso aqui seria a própria Arca Negra, né? Lord of the Black Court. Witness my strength, Brakkus. Aproveitar aqui e dar um crédito aqui pro Rakar. Aumentar a defesa dele, transformar ele num duelista mais forte. E ver se eu consigo. Melhorar isso daqui. Aumentar o poder dela, né? Cease your provocation. Black-hearted dreadlord, tyrant of Nagaroth. Vou usar essa arca negra daqui a pouco. Witness my strength, Brakkus. Te mandar real, vou recrutar um cara aqui mesmo. Esse aqui. This way. Não gosto dessas arpias. Dreadlord of Nagaroth. Dryland. Pancadaria que a gente tá tomando aqui, ó. Overlord, you stand before the supreme ruler of Nagaroth. Speak. Cata boladão, maluco. Very well. O resto não vai dar pra fazer comércio não, mas esse comérciozinho aqui, ó, salvou a gente da... do desespero, né? Dominating. All shall behold my greatness. Pelo menos já foi, né? O que tem aqui, cara, é que eu acabei de ver, olha isso aqui. Bow before Raka. Beasts rampage. Vamos ter que mandar é esse exército para Albion. Beasts ashore. Tremble before Raka. Vamos
Dragão, eu vou precisar do dragão aqui. A monstrous prize. Gélido, não preciso disso aqui. A Hidra até que cairia bem nessa aqui. Não. Tamer of Dragons. Imaginar o seguinte, é que eu já tenho as unidades. Tem alguma... Não. Witness my strength, Brachus. Born to command. Lord of the Black Court. Feared by all. Tyrant of Nagaroth. Black Heart. Dreadlord of Nagaroth. Black-hearted Dreadlord. Tyrant of Nagaroth. E eu estou esperando o que para sair daqui? Um convite formal? É um convite formal que eu já estou esperando. Yes. Such slaughter awaits. Annihilate them! I cannot rewrite reality. E aqui a gente vai tentar segurar os caras. Pelo menos ali acho que tem garrison, Rakath is supreme. Deixa eu ver o garrison aqui. Absurdo, hein? Dá pra segurar pelo garrison. For Karan Ka. Lord of the Black Court. E vamos atacar, né? Slaughter. Por que manter bloqueio se a gente pode tomar a região logo? O bom é que a gente vai ter algumas magias pra utilizar, né? Corsair Handbows! On to slaughter! Druki! To destruction! Slay them! Corsair Handbows! Death! Corsairs! Advancing! Vai, vai, vai! Tira, tira, tira! Vai, Drakira! Bloody murder! Massacre them! Yet, Asurion has failed you! Tyrant of Nagaroth! Attack! With pleasure! Nagaroth!
Slaughter them! Going! Dealers in death! Corsair handballs! Onward! By Drakira! Cold-blooded killers! To destruction! Lord of fear! We are ready! Going! Slash kill! Eager for battle! Merciless warriors! Corsair handbows! Die, weaklings! Druki, for the king! Dreadlord, destroy! Nagarothi, end them! Cold-blooded killers! Druki! Ready! Slay them! The arcs will destroy all! Murder awaits! The merciless host! Destroy! Kill them! Kill them! Maravilha, acabamos com eles. End them! The black arcs are firing! Pack shot! Eager for battle! Pode acabar aí, ó. E vencemos. Ocupamos a cidade litorânea deles praticamente sem esforço. Joguei minha arca negra lá, ó. Vitória. A dúvida, cara, como vamos fazer para derrubar eles se eles atacarem, né? I have prevailed. Take everything. Occupy ocupar. This place. You are unworthy of our ocupar, né? Porque aí a gente faz o refreshment decente. Ocupa a região. Aumenta aqui o fluxo, né? Diminui a manutenção, isso é muito bom, né? Diminui a manutenção bastante, diga-se de passagem, olha. Se for menos 52%, nossa, isso aqui vai ficar sensacional. Bow before Rakar. No, stop. Tremble before Rakar. Born to command. A gente vai ter que defender aqui, né? Beyond even quiet. É, o negócio vai ficar tenso pra gente. Eles vão atacar a cidade? Vamos ver agora. Vão. Dos dois lados. Do not vex us further. E deixa eu ver se isso aqui realmente deu. What now? Caiu pouca coisa, né?
Dreadlord. A vile plan. I admire your darkness. We have a deal. É uma coisa, muda nada. Pensei que ia ter um benefício melhor, né? Mas pelo visto estava errado. Ganhar um pouquinho aqui de dinheiro, né? Pra tomar essa região vou precisar de pancadaria, mas aqui a gente vai conseguir lutar. Witness my strength, Brachus. I think not. Dragon Master. E olha que não vai ser difícil lutar contra eles, né? Mais ou menos, né? Essas tropas minhas aqui vão precisar dar um caldo, mas vamos ver se eles vão conseguir. O dragão me ajuda, né? Eu vou ter apoio de arpas. Bastante tropas Misli. Essa cria do caos aqui vai me dar problema. Duas crias do caos, dois canhões do caos de longa distância. Isso me dá problema. A Hidra tá forte. Nível 9. E o Mamute. Ué, gente, cadê o meu Mamute? Acho que eu deixei na outra divisão. É, é o que sobrou pra gente, né? Então vamos lutar com eles. Vamos pegar esses caras aqui. Atacar logo. O reforço deles. Sabe por quê? A gente vai atacar onde é mais sensível a eles. Dragão e a Hidra. Devem estar no desespero, né? No mercy. Cara, que top isso aqui, eles não tiveram chance. Vai. Dealers in death. By Dracula. Bleak swords. Make them bleed. Attack. Bride of Cain. Hidros. Aqui, ó. Canhão do inferno. Vamos. Corsairs!
battle ready. Blood will flow. No survivors. Die, weaklings! Corsairs! No mercy! Shame! Caos, mata aquele do caos. É o que eu imaginei que me daria dor de cabeça, isso mesmo. Bora, dragão, levanta, levanta, voa. E acabou, né? Então é isso aí, galera. Um forte abraço para todo mundo. Se inscreva no canal do Ares. Fui.